acabou perdendo, recuperação do time do Vila, levantamento aqui pro Guilherme Paredo, colocou no peito, botou no terreno, vai pra cima do adversário, rolou pertinho aqui, deixou com o jogador Luciano, vai invadir a grande área, levantou, levantou, bateu pro gol! Do... Só Luciano bateu a bola, desviou na zaga e aí enganou o goleirão do time do CRB, o Diogo Silva. Ela foi morrer no fundo do gol na marca de 4.